Área Sobrenatural. A onça, deixa eu virar isso aqui pra clarear nós aqui. A onça também sobe em árvore? Ela sobe. Ela tem a unha, né? Que nem gato, assim. Ela sobe rapidinho, óbvio. Bom, deu uma olhada aqui pra ver. Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. É natural. Como é que... Pera aí, só um minuto. Os caminhão passam aqui, pessoal. Dá pra escutar nada. Tem uma pista ali em cima. Qual que é o nome do senhor mesmo? João. É. Morgados. João do gado. Morgados. Morgados. Ah, João. Porque Morgados. Meu pai ensinava ele, né? O Morgado. Poxa, que legal. O meu pai já é falecido. Ah. Já faleceu. E o senhor tá com quantos anos hoje? Eu nasci em Guararapes. 200 anos. 200 mil anos. Pessoal, vocês não têm noção. Hoje é aniversário do seu João. Seu João? Aniversário bom, né? Ah, minha nossa, meus parabéns. Ele tá fazendo uma festa ali, tem um pessoal, né, seu João? Tá fazendo uma festa. A mora que eu plantei. Ah, você plantou essa mora? Foi. Aí, pessoal, ele tem 200 mil anos mesmo, porque olha aqui, ó. Manga daquilo que eu plantei. Ah, mas pra uma e negócio. Ali eu plantei laranja ali, ó. Ah. Olha lá, tá vendo ela? Sim, tô vendo. E aqui é um pé de maricota. Poxa, que legal. E aqui é um pé de amora. De amora, tá atrás ali naquela roda. Não, olha ela aqui. Sim, essa aqui, ó, nessa roda aqui. Isso. Ah, e olha como é que é o fundo lá, pessoal. Essa cara. É. Bom, a jaca. Tem jaca? O seu João quer mostrar tudo aqui, pessoal. Ah, tem jaca. Olha aqui lá, o pé, tá grande o pé de jaca, hein? Eu que plantei a manga, a Adriz aqui. Poxa, que bom! Aquelas mangas boas toda vida. Ah, que bom! É, eu tenho que ficar mais perto aqui, porque senão os caminhões passam e a gente não consegue escutar. Ali é manga rosa. Ali é manga rosa. Tem pé de jabuticaba. Jabuticaba, pitanga. Pitanga? E aqui também tem pitanga. Aqui no Parque Barroco, fuga vermelha. Sim, deixa eu mostrar pro pessoal o seu cinto aqui do seu tempo de guerra. Civil. Da civil? Civil. Aí, ó, que bacana, pessoal, tá vendo? Bom, eu tô aqui com o seu João. Seu João, explica pro pessoal que é perigoso aqui o lugar, não é? Não é muito perigoso. Não é muito perigoso, o senhor já acostumou, então? Aqui é carmo. É carmo? Aqui é um lugar... Mas conta pro pessoal do que já aconteceu aí, dos ônibus que caíram aí, as pessoas acabaram morrendo aí no lugar. Caiu, antigamente caiu caminhão, caiu ônibus, caiu... Tudo quanto é tipo... Que pessoas tudo morreram no rio aí. Ah, morreu bastante. Bom, pessoal, tô aqui com o seu João, não vou mais incomodá-lo, porque hoje é aniversário do seu João, né, seu João? É. 201 mil anos, não é isso? Eu nasci em Guarará, pessoa de 59. De 50, já fiz 200 anos, a barba tá branqueando e o cabelo também tá branqueando. Você é louco, minha nossa! Agora, vai agora. Estamos com a raridade aqui, o cara é gente boa, pessoal. Cara, muito bacana, obrigado, seu João. Tá? O seu João tem um pessoal ali, tem um pessoal que tá fazendo um churrasquinho pra ele aqui, que é aniversário dele hoje. Então eu vou estar liberando ele e caindo pra dentro da filmagem, ok, pessoal? É isso, espero que vocês tenham curtido aí, né? Manda um joinha aqui pra todo mundo aqui, ô, seu João. Um abraço pra todo mundo. Um abraço pra eles, todo mundo. Né? E é isso, tamo junto. Você é louco? Ah, moleque! É isso, é bom ver uma pessoa sorrindo, né? É bom. Deixa eu dar aqui os parabéns pra ele, viu? Os parabéns, viu? Os parabéns, tudo de bom. Tudo de bom lá. Eu acho que vai ficar melhor aqui, pessoal, nesse pedaço aqui, ó. Agora, tá, o seu João já ficou ali, tô sozinho, certo? Eu vou pegar outra lanterna, porque eu acredito que ela é mais forte, vai ajudar bastante aqui, nessa parte, certo? Então vai ser com essa aqui, ó. E aí depois, na hora que chegar na mata ali, ó, vai ajudar, porque olha aqui, pessoal, que ponte enorme, essa ponte já veio ser... Vou mostrar pra vocês o rio aqui, ó.
Não sei se tá dando pra ver direito, não, né, pessoal? Fica muito escuro. Bom, enfim, eu acredito que muitas pessoas já viram eu gravando aqui durante o dia, certo? Deve conhecer aqui o local. Então é isso, seu João ficou lá. Cara, feliz, hein? Ele tá fazendo aniversário hoje. E é isso, pessoal. Não ia incomodar ele pra tá saindo de lá de forma alguma. E também, né? Bom, cara, tem bastante mato aqui, hein? Espero que o caminho não esteja tão ruim assim, tá, pessoal? Não quero encontrar coisas ruins pelo caminho, não. E vamos ter... Opa! Você é louco. Pode ter sido alguma coisa que pulou ali dentro do rio, né? Que vai passando com a claridade aqui. Mas como é que é o caminho? É precário, hein, em relação a tá achando algum animal peçonhento. Não é legal. Ai, minha nossa, agora eu vou cair pra dentro da mata aqui, tá, pessoal? E chegar até o local lá. Agora sim eu vou inverter a lanterna, que eu acredito que essa aqui vai ficar muito esbranquiçada aqui. Eu acredito que a outra vai dar uma visão melhor. Vamos lá, vou inverter aqui. Cai pra dentro. É sinistro, hein? O rio vai paralelo aqui com o caminho. E eu vou ser sincero pra vocês, cara. Os pernilongos aqui comem vivo. Você é louco? Olha isso. Opa! Rapaz, tem um barulho aqui. Cara, o seu João falando que as onças têm as unhas que sobem na árvore também. Você tá louco? São muitos bichos voando aqui, pessoal. Já dá pra ver. Tá logo ali a casinha. Ok? Quero mostrar tudo pra vocês com detalhes. Só que o chão tem muita folha, galho. Então isso fica ruim a visibilidade aqui pra mim em relação a animais peçonhentos que possam estar no caminho. Que não é legal. Mas eu quero mostrar tudo pra vocês aqui. Cara, que lugar sinistro. Sempre quando eu tô me aproximando assim, aí que... Rapaz, isso é louco. Espero que a imagem esteja boa pra vocês. Deixa eu dar uma olhadinha aqui atrás. Aqui tiveram manifestações também da última vez, pessoal. Tinha uma garrafa aqui, eu não sei onde foi parar, mas havia garrafa aqui no local, certo? Opa, parece que eu tô escutando alguma coisa. Aqui eu acredito que deve ter sido uma armadilha, algo do tipo. A temperatura muda aqui no local. Isso me faz me sentir pior ainda, pessoal.
aqui, ó, tem umas garrafas aqui. E aproximar um pouco do rio, tá, pessoal? Muito mato. Mas só pra que vocês entendam, não posso vacilar aqui, cara. Mas só pra que vocês entendam, ali já tá o rio, tá? Ele é bem extenso pro outro lado. Bizarro, né, pessoal? Bom, peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Cara, e olha isso. Olha isso aqui, ó. Impressionante, né, pessoal? Dá uma olhada. Ó. Cabeça parecia uma cruz aqui, ó. A forma. E houve já tramelas aqui, ó. Pessoas acabaram. Alguém morou aqui? Ou passaram a noite aqui? Algo do tipo, pessoal. Lugar. Olha essa garrafa. Olha aqui, ó. Olha essa garrafa. O jeito que tá aqui, ó. A impressão minha tá mexendo isso aqui, ó. Olha lá. Parece que tá mexendo. Volta aqui no... Opa, escutei um barulho estranho. Apesar que esses caminhões aí não deixam a gente escutar direito o som do lugar, tá, pessoal? Tá? Um pezinho de limão aqui. Cara, um lugar obscuro. Sem dúvida. Meu sentimento aqui de que algo pode sair do meio desse mato e vir pra cima aqui, ó. Não é legal. E esses montes de cipó nos garranchos aí, ó. Quem disse que viu uma cobra enrolada aí? Aqui agora, deixa eu mostrar pra vocês entenderem aqui o local, pra quem tá chegando no canal aí, tá? Existe algo aqui nesse local? Entre em comunicação comigo aqui. Existe algo que possa interagir comigo nesse momento? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Eu senti algo aqui próximo, pessoal. Eu senti algo aqui próximo. Aproxime-se de mim aqui, eu peço. Opa,
momento. Apareça pra mim aqui, eu peço. Opa, olha isso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Dá uma olhada, pessoal. Cara, e olha a garrafa. Dá uma olhada na garrafa, cara. Olha isso. Olha isso, o jeito dela, cara. Olha isso, o jeito da garrafa, cara. Impressionante, pessoal. Cara, olha isso. Cara, e dá uma olhada lá dentro. Olha isso. Olha lá dentro. Olha a garrafa, o jeito, cara. Olha a garrafa, o jeito, pessoal. Cara, é impressionante. Dá uma olhada lá. Dá uma olhada. Deixa eu ver se essa câmera tá gravando. Não posso perder. Cara, impressionante, pessoal. Cara, eu quero mostrar isso aqui pra vocês, ó. Cara, olha isso. Impressionante, cara, a vela sumiu. A vela foi enterrada, pessoal. Isso é impressionante. A vela foi enterrada, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha essa garrafa, cara. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante, não é? Pessoal, dá uma olhada, cara. Dá uma olhada nisso. Opa, opa, opa. Cara, olha isso, tá fazendo barulho em todo lugar aqui, pessoal. Olha isso, tá fazendo barulho em todo lugar aqui, ó. É isso, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Cara, cê é louco? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Caso da ausência.